Eu consegui pular, muita adrenalina, 8 metros aí, é. This chopper is number 7. Outra aventura aqui no estado de Paraná. Alright, my people, in our way to discover this beautiful waterfall, you know, at the state of Paraná, we have to pass through this city with the name Astorga, and then we have to make it a very obligatory stop to review a beautiful church with an amazing structure. So I'm about to review that with the drone and the Teresa's camera, okay, folks? And then we're gonna continue with our journey to this waterfall. Let's see how this looks. Poor rabbit right here. Poor animal, you know. Sad thing. But it's not fresh. Let's go.
What's up, my adventure people? Como está meu povo aventureiro, gente bonita, mi galera? Como está toda mi gente linda? Bienvenidos a mi canal de YouTube. If you don't know me, se você não me conhece, meu nome é Enrique Morris. Eu vou descobrindo, fazendo aventura, explorando novos lugares. Eu estou aqui hoje em uma cachoeira que ela fica a mais ou menos aproximadamente uns quilômetros, 50 e algo quilômetros da cidade de Maringá. E essa aqui é a Cachoeira BALLAROTI. Cachoeira BALLAROTI, minha gente, meu povo. Capítulo número 7, no estado do Paraná. Então, estamos tratando de descobrir, olha lá essa cachoeira, galera. Curte aí, ó. Que lindo, que lindo, que lindo, que lindo. Um lugar muito bonito, água transparente, cristalina. Esse lugar tem algo muito curioso. Se vocês estão vendo aqui a rua, tá? Parece como um pontinho, mas para mim, eu acho que gente fez essa rua para poder passar no outro lado lá. E eles desviaram o rio lá. Parece uma lagoa, mas não é. E ele sai aí com uma tuberia. E aí a cachoeira fica. Mas as rocas, esse lugar aí, não pode ser feito por a mão humana. Ah lá, mão direita, afinal, dessa rua, está da cabeça, tá? No topo da cachoeira. E aí pode curtir tudo isso daqui arriba, tá entendendo, galera? Então, vamos lá, ó. Aqui a mão direita tem uma estrada. Vamos ver, gente, povo, como que é isso aqui? Qual é o nível, né? Da descida aqui. Eu acho que o nível é muito fácil da descida. Só descer com cuidado. Só isso. E aqui já a gente chegou. Estamos aqui, pronto. Que coisa mais linda. Que coisa tão linda. É muito lindo aqui, galera.
Actually, I don't know how deep is that. Huh? Por quê? Aí no colo? Sim. Tem aqui, ó. Apoio aqui, ó. Assim, vai. Ah, entendi. Tá, segura aí. Sim, tá prima. Ah, dá pra cair, cara. Sim, dá pra cair. Porque não tem pra segurar. Eu consegui pular, foi muita adrenalina, muito incrível, o medo é incrível porque você está lá com quase que 8 metros aí, então consegui, graças a Deus. Não faça isso lá em casa. Essa galerinha aqui que está, mora perto, essa galera aqui mora aqui perto, eles estão espertos de essa cachoeira, mas fique com cuidado, tá bom? Mano, qual é o nome daquele cachoeira outra vez? Balllaroti, Cachoeira Balllaroti, escutou? E isso aqui está perto da cidade de quê? Do Paraná, perto do distrito de Astor. Ah, escutou? Já. Que eu vou falar? E aqui perto, que queda na cidade, qual é o nome da cidade que queda perto? Santa Zélia. Como? Santa Zélia. Santa... Eu não sei, ele fala em português. Espero que você escutou aí, de galera, isso aí. Então, galera, lembre que quando vem pra cá, pra Cachoeira, não joga lixo, leve seu lixo, mano. Porque a natureza é uma casa para todos nós, que brinda toda essa aventura, essa boa energia. Lembrando que, não esqueça de seguir o canal. Não esqueça de se inscrever. É o canal de Enrique Morris. Vem aqui. Gostei, mano. Gostei. Obrigadão, muito obrigadão. Tá bom, galera. Vocês são top. Então, galera, tchau. Até a próxima. E compartilhar se você mora aqui. Deixe seu comentário. Até a próxima. E fique atento para o próximo capítulo aqui no estado do Paraná. Falou!